Olá, meu nome é Diego Rodrigues, corretor de imóveis, youtuber de imóveis de luxo, maior expositor imobiliário do Rio Grande do Sul, sócio proprietário da A4 Imóveis. Se você está recebendo essa mensagem, você é uma pessoa privilegiada. Nós vamos ter um grande lançamento aqui no litoral norte gaúcho. Eu quero te apresentar, ou quero te anunciar, que vem aí o Zen Concept Shangri-La Resort. Sobre a apresentação do empreendimento, tá? Todas as imagens e detalhes são preliminares, podendo sofrer a mudança sem aviso prévio, tá bom? São 299 lotes, sendo 202 molhados e 97 lotes secos em 18 hectares de área nobre aqui em Shangri-La, junto ao condomínio Shangri-La Villas Resort e o condomínio costeiro. Gente, o condomínio vai contar com clube, com piscina com borda infinita para o lago, piscina térmica coberta, academia, salão de festa, quadras poliesportiva e o melhor, um paradouro à beira-mar. Tudo que você precisa para desfrutar de suas férias ou moradias com todo o luxo que você precisa. São 299 lotes, tá? Lotes de 250 metros quadrados, 275 metros quadrados e 300 metros quadrados. Os lotes que não são beira-lago de 250 metros quadrados, o preço médio é de R$ 225 mil. Reais. Os lotes de 250 metros quadrados que são beira-lago, a média de preço de R$ 325 mil. Reais. Os lotes de 275 metros quadrados, a média de preço de R$ 370 mil. Reais. E os lotes de 300 metros quadrados valiam de R$ 420 a R$ 460 mil. Reais, tá? Esses são os lotes que vai ter o Zen Concept Resorts. Lotes padrão, enxutos, mas com vistas extraordinárias para o lago. Opção de pagamento é a melhor que existe, melhor que tem. Você tem as duas melhores incorporadoras que já pisaram no litoral, no Rio Grande do Sul. Você tem um dos melhores produtos hoje, com a melhor localização e o melhor preço. Por isso que isso aqui vai ser um sucesso de venda, vai vender super rápido e eu estou aqui para te apresentar e te deixar a parte de todas as informações para você não perder. Olha que barbada, gente. 20% de entrada, ato 30 e 60. Depois, 21 parcelas que correspondem a 30% do valor do lote. Essas 21 parcelas são corrigidas pelo IPCA, índice de preço ao consumidor, baixíssimo, média de 6 a 7% ao ano. Esses 21 mais 3 parcelas são 24 meses, é quando a construtora vai entregar o lote para você construir. E nessa condição de 50% restante, você pode pagar com recursos próprios, financiamento imobiliário ou em até 100 vezes direto com a incorporadora. Isso mesmo, 100 vezes direto com a incorporadora. É barbada demais para você comprar. Claro que tem correção em 100 vezes e juro de 1% também. Mas a condição é fantástica. Nós estamos falando aqui de um lote de 225 mil reais, onde você vai pagar 15 mil de entrada, ó, 15, a média de 2.500 por mês e o saldo quando entregar o lote para você. Nós estamos falando de um imóvel de 225 mil reais a pré-lançamento, que vai ser lançado, ainda vai vir o pré-lançamento, e quando entregarem esse lote para você, você vai ter pago apenas 50% dele e ele já vai ter valorizado mais de 50 mil reais. Então, é a chance de você investir e ganhar. Você não ficar de fora desse sucesso, existe uma organização para você poder escolher o seu lote. Como os últimos 3 lançamentos aqui na praia foram vendidos em menos de uma hora, para não dar problema, é feita uma organização. E a organização é a seguinte: você vai preencher a ficha cadastral, vai mandar para a nossa imobiliária, A4 Imóveis, né? Mandar para a gente com todos os dados necessários que eu vou te passar depois. Essa ficha vai ficar guardada no rascunho do e-mail da imobiliária. E quando a incorporadora lançar o e-mail oficial para receber as fichas, nós vamos disparar o seu e-mail o mais rápido possível. A organização de reservas e a qualificação por prioridade vai ser conforme a chegada dos e-mails com a ficha
toda completa para dos clientes interessados, tá? Vamos falar mais agora sobre as fichas cadastrais. Vou participar então desse belo empreendimento e não perder dinheiro com um investimento desses extraordinários. Até eu, nós vamos comprar. Se Deus quiser, mais de um também. Docs necessários, tá? Documentos necessários. Ficha padrão do cliente, a gente tem, a gente vai mandar para você essa ficha padrão, tá? Vai ser necessária a sua CNH, comprovante de residência, comprovante de estado civil. E se você for comprar um lote, não precisa declaração de imposto de renda. Mais de um lote precisa de duas fichas, o comprovante de declaração de imposto de renda. Se você tem interesse, agora eu quero te convidar a vir conhecer talvez o local ou vir visitar a nossa imobiliária para saber mais ou tiver alguma dúvida, você pode chamar. E eu gostaria que você não perdesse mais um belo empreendimento que com certeza vai sair no jornal, na televisão, como os outros, como venda de lotes extraordinária vende em tempo recorde. Com certeza você vai fazer parte dessa notícia no futuro. Espero que você tenha gostado do vídeo, tenha entendido todas as informações. E se você quer saber mais, é só clicar no botão Saiba Mais e vem comprar esses belo empreendimento que te aguardo, você e sua família, para desfrutar o melhor do que o nosso litoral tem para você. Um abraço, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Tchau, gente!